nome é o Cacife, elas me chamam de Patife. Já vem fazendo strip, arranco todas suas grifes, certeiro. E aí galera, beleza? Aqui tá falando é o Patife, cara. Na hora de começar o vídeo aqui, eu derrubei o microfone, foi um inferno. O YouTube, o GTA não espera mais a gente pra começar. Isso começa, foda-se, corre, cara. Mano, meu cabelo tá osso, peraí, o cabelo. Eu tomo banho, meu cabelo fica muito liso, mas fica caindo na minha cara, dá uma agonia, viado. Mas é isso aí, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de GTAzinho, galera. Mais uma corridinha muito da divertida e da marota. A corrida de hoje é diferente, ela é um Grand Prix, tá? Ah! Não me roda! Voltei. Caralho, mano, eu voltei, o cara me deu um totó na bunda e eu alinhei. Então é o seguinte, é um Grand Prix, não tem rampa, não tem salto, não tem nada dessas paradas. É só no chão, curvas pesadas, contato o tempo inteiro. Caralho, tio. Já tá foda. Ai, aqui é foda, curva é foda, primeira curva é sempre foda. Falou, killer, falou, galera, demorou, mano. Caralho, faz muito tempo que eu não ganho uma corrida, eu tô com muita saudade de ganhar, vocês não tão ligados. Faz muito tempo que eu só luto pra não tomar NC com essa patifaria apelona do cacete. Você quer, eu quero montar o melhor gangue de todas do GTA. E você pega só o cara que não perde nunca, tá ligado? Aí fica impossível jogar. Sai seus imundos, sem sujeira. Filha da puta, os caras não conseguem não ser sujos, né, velho? Os brothers são pior que eu. Mano, Grand Prix é isso aqui, ó. Corrida mesmo, tá ligado? Sem aquelas rampas, sem aquelas coisas que vão diferenciar. Às vezes na sorte, às vezes na habilidade de fazer o wallride, coisa tipo, mano, aqui é pilotagem, leque. Aqui tem que saber, tem que ser piloto de fuga no bagulho, tio. E olha, mano, e a corrida é apertadinha. Ela é baseada no Grand Prix de Macau, que eu vi lá o nome, né? Ela chama Macau Grand Prix. Ah, não! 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 Me ajudem! Não! Não fode-te! Ih, a galera travou. Ah, mas eu também travei. Não! Não! Saiam daqui, senhores! Saímos! Beleza, estamos em quinto lugar, eu preciso compensar aqui porque eu tô muito mal nessa pista, muito mal mesmo. Eu acho que a gente poderia estar muito melhor, até porque a gente largou em primeira corrida, está muito... Ai, filha da puta! Cara, sempre vem um totozinho na bunda, né, velho? Eu tento ser mó cuidadoso no bagulho, os caras vêm... Ah, não, poste, não! Mano, isso é um bagulho que me irrita no GTA, quando o cara na sua... Ah, não, para, amigo! Ah, não tem mãe! O filho da puta desse não tem mãe, mano. O cara me destruiu. Ele me tirou completamente da corrida. Completamente. Ele me jogou de sexto pra 15º, velho. Para fucking 15º. Dá pra acreditar? Ah, outro. Agora já era. Agora eu vou pro NC. Puta que pariu, velho. É brincadeira um negócio desse. Eu fui pra último. Resumidamente, eu fui pra último por causa de uma rodada, velho. Caralho, que raiva que eu tô. Eu tô numa vontade de dar rage. Eu tô com vontade de parar agora, assim, e não jogar mais essa porra, nunca mais. Sério, esse é o último vídeo de GTA da história do canal. Caralho, eu tava indo muito bem, cuzão, muito bem mesmo, assim. Sai daqui, eu tô sentindo o cara na minha bunda aqui, mano. Tirando uma fina absurda. Ah, eu sabia. Puta que pariu. É sempre assim, mano. Aí o outro ali travou, se fudeu. Vamos rápido, Patoff, não é tão difícil. Voltei pra 14º, tô correndo muito mal, velho. Muito mal mesmo. Ah! Conseguimos compensar aqui na curvinha. Vai, carrinho, acelera, buceta. Acelera. Eu não consigo, velho. Nossa senhora, eu passo muito. Eu passo mais nervoso nas corridas assim do que nas corridas que tem rampa, wall rides, caralho. Eu acho muito tenso essas corridas. Eu gosto pra caralho. Eu acho que o grau de competitividade dela é muito alto, tá ligado? Não importa a posição que você tá, você vai estar disputando ultrapassagens, vai estar disputando cada curva. Eu acho que isso deixa a pista muito legal. Tá todo mundo tortão aqui. A gente conseguiu ultrapassar, ganhou algumas... Ai, caralho. Consegui ganhar algumas posições ali, mas já perdi. Vamos caprichar por aqui, ó. Ai, meu Deus. Nossa, a corrida é muito apertadinha, velho. É muito difícil. Caralho. Vamos, mitam. Vai. Ultrapassei. 12º. Beleza. Sim. NC é o que importa, só que é o seguinte, eu gostei muito da corrida, é sério mesmo, já deu tempo, acho que já saiu um vídeo, mas eu quero jogar de novo, a gente vai jogar de novo e a gente vai jogar modo GTA, então não sai daí que a corrida foi da hora, eu me diverti, então não sai daí. Voltamos e a parada é a seguinte, eu acho que dificultar pouco é besteira, a corrida agora não só é GTA, ela é presa em primeira pessoa, vamos ver o que vai acontecer, cara, vai ser o osso, porque agora não dá mais pra ver quem vai te bater, coisa do tipo, não vai dar pra ver de onde você vai levar tiro, os veículos são personalizados, então não vai dar pra estourar pneu, mas vai rolar bomba solta, e o legal é que assim, mano, não vai ter aquele negócio de você jogar bomba pra trás, tá ligado, tu tá em primeira pessoa, se você ficar jogando bomba pra trás e olhar pra explodir, você vai tomar no seu cu, se você jogar na frente e ficar com... você vai se fuder, a parada agora ficou hard, mano.
mano, eu nunca pensei que uma corrida de terra em primeira pessoa pudesse ser tão difícil, velho. E vai ser difícil pra cacete. Nossa, o carro do brother aqui do meu lado tá muito louco, hein, mano. Caralho, olha aquelas cores que ele escolheu ali, ó, do Cadu, ficou muito foda, Cadu, parabéns, Zeke. Bom, demorou, já foi pra primeira pessoa, já daqui a pouco libera as armas, mano. A molecada acho que nem prestou atenção que eu coloquei, ó, o Killer já saiu já, o Killer, ou ele caiu, ou ele não quis jogar primeira pessoa não, mano. Caralho, e eu já me ferrei, velho. E pra recuperar o carro depois de uma batida que nem essa aqui, ó. Cê é louco, Zé. Agora vai ser tenso pra caralho, mano. O brother que tiver em primeiro não vai ter praticamente vantagem nenhuma durante muito tempo, porque a galera que tá em ult... Aí, ó, já começou as bombas, mano. Caracoles! Cê é louco, mano. Vai ficar muito difícil aqui, sério. Vai ficar extremamente difícil. Nossa, ai, sério que esse poste... Porra, que desserviço, hein, poste filha da puta. O poste virou uma rampa pra mim, vocês viram? É muito azar, brother, é muito azar. Vamos tentar não tomar NC, que já vai ser uma conquista nesse... Filha da puta! Alguém colocou bomba de proximidade. Caralho, sai. Preciso me ajeitar. Beleza, foi. Nossa senhora, as bombas de proximidade estão comendo solta aqui, mano. Meu Deus do céu. Vai ser impossível não tomar NC. Oh, fuck. O cara me bombardeou com também uma bomba de proximidade. Mano, a parada é a seguinte, velho. Quem tá em primeiro vai se fuder também. Porque vai chegar aqui e vai pegar as bombas de proximidade dos últimos. Eu não comprei. Puta, eu não recarreguei as munição, velho. Eu particularmente não tenho bomba de proximidade. Então eu já me fodi, já. Eu não consigo nem alinhar o carro, mano. Tá foda. Tô tentando trocar de arma e chegar na bomba, mas eu não chego. Aí cheguei agora na bomba adesiva. Nas sticker bombs. Caralho, eu erro umas curvas ridículas, mano. Vai, tio. Não trava não, cuzão. Trava não. Eu deixei duas voltas exatamente pro pessoal que tá em último conseguir prejudicar o pessoal que tá em primeiro também. Então, tipo assim, porque o cara que tá em primeiro, não adianta ele chegar em primeiro lá. Ele vai ter que voltar pela pista, né? E é nessa hora que a galera que tá no final aí joga as bombas de proximidade e ferra com os brothers. Ai, ai. Me fudi. Boa, valeu, jovem. Borradão me colocou de volta na... Nossa. Meu carro agarrou. Meu carro parou de funcionar, mano. Vocês acreditam? Ah, não, me ferrei. Calma, posiciona. Vou trapacear, segurar a bolinha. Mentira, não vou não. Vocês estão ligados dessa trapacinha, né? Você segura a bolinha, você buga o jogo. Ai, eu vi uma bomba aí no caminho, mas não explodiu em mim, ok. Vamos tentar fazer arremesso de bomba, né, cuzão? É a vida, é o jeito. Acertei, errei. Uou, conseguimos entrar aqui na segunda volta, beleza. Caralho, joguei a bomba ali no ar, mano. Caralho, minha bomba tá agarrando no ar, hein, impressão minha. Caralho. Consegui, fiz a curva. Mano, tá muito difícil. Mas beleza, tá em décima ainda, a gente tá abaixo da linha. Ah, não, Natanael. Não, Natanael. Filha da puta. Me ferrou, viado. Cacete aqui, ó, pro Natanael. Cadê a porra da bomba? Mas ele podia equipar pro padrão também essa merda, né? Toda hora tem que ficar nessa roletinha de arma, é um saco. Ai, porra. Nossa, que raiva, mano. Eu tava indo bem até, eu tava conseguindo me salvar. Ai. Vai, caprichei na curva. Nossa, o brother já explodido aqui no caminho, deve ter mais bomba de proximidade por aqui, senhores. Eu não faço ideia do que aconteceu. Ó, já terminou em primeiro lugar o Patrick lá. A galera já tá toda terminando, a gente precisa caprichar aqui, não pode errar tanto. Ai, amigo, calma, não faz... Nossa, o maluco deve tá até tonto ali agora. Tanto que rodou o carro dele, velho. Puta, tomei batida? Foi por isso? Foi. Cacete. Não, cuzão! Ai, que merda, velho. A gente tá em 17º, que situação horrorosa. Aí ele volta com a porra do dedo do meio. É brincar. Ih, já era! Alguém travou o bagulho! Alguém travou aqui o bagulho. Eu vou ter que ir na marotagem aqui da câmera. Aí, beleza, foi. Passei, bora. Foda-se, trapacei mesmo. Aqui é patifaria, Alex. Ah, não, o brother aqui tá travando. Não sei se ele tá travando de propósito, se sem querer, mas tá travando. Caralho. Ai. Consegui, passei. Boa. Vamos lá. Não vamos tomar NC, Patife. Capricha, jovem. Boa, fizemos bem a curva ali, caralho. Ah, essa curva aqui é muito difícil. Mas não, mas foi, entramos. Vamos que é nóis, Patofis. Quase terminando a pista, velho, tá quase terminando. Caralho, o brother me salvou de uma bomba de proximidade ali. Ai. Meu Deus, 20 segundos pra tomar NC. Calma. E o brother ali vai querer me fuder. Ele vai querer me fuder ou será que ele tá me ajudando? Ele vai querer me fuder. Caralho,
passei até mal, né? Tá bom, pessoal? Terminamos assim mais uma corridinha. Se você gostou, não esquece de avaliar, deixar o seu joinha e o seu favorito pela Moco Grande Pimona. Esqueci o nome desse Grand Prix, mas eu espero que tenham gostado. Muito obrigado por ter deixado até aqui. Um abraço do Patife. Você tá fazendo continência? Faça continência. Vamos junto aí, mano. Ó, eu espero que você esteja fazendo a continência. Se você estiver fazendo a continência, você vai tirar uma foto do vídeo, assim, de você e me mandar no Twitter. Agora, tá? Agora. É isso aí. Tamo junto, molecada. Abraço do Patife. Até a próxima. E valeu!